batizada, como é que vão vocês? Tô chegando aqui agora na verdade, já tô aqui em Colombo, né? Chegando na rodovia da Uva, em Colombo. Vou subir aqui, ó. Vou mostrar só a chegada aí, ó. Mostrar um pedacinho então da rodovia da Uva e mais um pedacinho ali da rua da rua Carlos Drummond de Andrade. Isso. Ah, não, Avenida Santos Drummond. Eu errei. Então essa daqui é a rodovia da Uva aí, ó. Aqui vai lá pro centrinho de Colombo. Nós estamos aqui na quase divisa aí com Curitiba, Colombo, virando Tamandaré. Estamos bem na bem num triângulo. Aqui tinham começado a obra, tinham parado. Agora começaram de novo aí, ó. Estão trazendo as máquinas aí, ó. Vamos continuar a fazer a duplicação, ó. Agora esses dias eu passei aí e não tinha nada aí, ó. Tava tudo abandonado, tudo parado. Ó, agora aí, vamos começar a trabalhar de novo. Essa daqui é uma rodovia movimentada aí. Acho que o carro buzinou pra mim ou buzinou pras mulheres ali. Ou o caminhão, não dá pra saber, né? Aqui é um lugar bem alto. Estou bem no alto. Colombo. Aqui é mamão ali, ó. Deve ser baratinho mamão. Mas tem promoção mamão, porque só dá neguinho saindo com sacolado de mamão. Vou entrar aqui já à direita, pegar a Avenida Santos Drummond. Aí a entrega já fica aqui pertinho. Direito, que um monte de ônibus abandonado aí, ó. Fazendo um remendo daquele tipo, olha só. Vê se esse serviço.
Por isso que fica essas coisas horríveis. Tive quase pegado no meu fio aqui. É muita, muita gambiarra demais, né? Por isso que nossa cidade vai ficando cada vez mais feia, no lugar de melhorar, vai ficando horrível. Faixa muito estreita, não cabe o caminhão. Vamos fechar um pouco então. O motoqueiro vai passar pro lado direito. De uma polícia. Vocês viram só? Olha que é massa.